くだらない。誰ともつるむ気ないの。悪いけど必要ないわ、仲間なんて。そんな、やっと見つけた最後の仲間ですのに。お姉様、やめて。うざいのよ、あなたみたいな子。そんな。Sono molto felice che tu faccia parte della nostra squadra, sei la benvenuta. No, ti sbagli. E come? Io preferisco lavorare da sola, mi dispiace. No. Non ho bisogno di una squadra, sono un lupo solitario. Non dire così, finalmente ti abbiamo trovata, tu sei una di noi, lo vuoi capire? Ti prego, no. Fatene via! Lasciatemi in pace! Voglio starmene da sola! Ti prego, pensaci bene!太好了，石榴姐姐，你果然是我们的伙伴。少烦我！我不想跟任何人有瓜葛，很抱歉。什么伙伴不伙伴，我根本就不需要。你怎么可以这样？我们好不容易才找到最后的伙伴的，石榴姐姐！走开！像你这样的人，真的是很烦哎！怎么会这样？真係無聊嚇！我根本就唔係想幫你哋。對唔住喎，我根本就唔需要朋友。咩話？我哋咁難得先揾到我哋最後嘅朋友，點解會咁㗎？姐姐啊，受傷啊！你好煩啊！你真係好煩啊！嚇！咩話？ พี่น่ะเป็นพวกคนที่ห้าของพวกเราจริงๆด้วยสิไร้สาระเอ๊ะฉันไม่คิดจะจับกลุ่มกับใครหรอกนะขอโทษด้วยพวกพ้องอะไรนั่นน่ะมันไม่จำเป็นหรอกอะไรกันทั้งที่อุตส่าห์ตามหาพวกคนสุดท้ายเจอแล้วแท้ๆเชียวท่านพี่หยุดนะน่ารำคาญจริงๆเด็กอย่างเธอเนี่ยอะไรกัน루니언니는역시우리들의동료였던거죠 구질구질해. 난 누구와도 함께 싸울 생각 없어. 미안하지만. 필요 없어. 동료 같은 건. 말도 안 돼. 언니는 우리가 찾아낸 마지막 동료라고요. 언니! 그만둬! 정말 성가셔. 너 같은 어린애들. 너무해, 정말. so great! So you're gonna join up with us and fight the Cyniclons after all, huh? Get real. Huh? I work alone, kid. Sorry. I don't need you guys. You're all freaks. Renee! But you're one of us! We're supposed to be in this together! Renee! Let go! Don't touch me! I'm not interested! Please! Renee! ¿A los Cyniclones? Despierta, chica. ¿Ah? Yo trabajo sola, chiquilla. Lo siento. No las necesito. Son solo fenómenos. ¡Eres una de nosotras! ¡Debemos estar juntas! ¡Renee! ¡Déjame ir! ¡No me toques! ¡No estoy interesada! ¡Por favor, Renee! Esta historia continuará. Isso é ótimo! Você vai se juntar com a gente e lutar com os Cyniclons. Pare com isso. Eu trabalho sozinha, menina. Sinto muito. Não preciso de vocês. Vocês são falsas. Renee, você é uma de nós. A gente tá junto nessa. Renee! Me solta! Não ponha a mão em mim. Eu não estou interessada. Por favor, Renee. Continua no próximo episódio. Trabalho sozinha. Mas Renee! Não vou discutir. É assim e pronto. Mantenham-se longe. Estou a falar a sério. Renee, tu és uma de nós. Devíamos lutar juntas, por favor. Basta-te! Não me toques! Não voltes a fazer isso! Micsoda a nap! Akkor tehát csatlakozol hozzánk és harcolsz a gonoszok ellen! Ne álmodozz! Ha? Egyedül dolgozom, kölyök. Bocs! Nincs rátok szükségem. Mind őrültek vagytok. Mocs vagy, velünk kell tartanod! Renee! Eressz el! Ne nyújj hozzám! Nem érdekeltek! Kérlek, Renee! Folytatjuk! Това е велико. Значи ще дойдеш при нас, за да се бием с Cynicloните, нали? И аз се осъзнай. Аз работя сама, хлапе. Съжалявам. Нямам нужда от вас. Вие сте от качалки. Рене, но ти си една от нас. Трябва да се обединим. Рене? Не става. Не ме докосвай, без мен. Моля те, Рене! for vildt. Nå, men vil du så slutte dig til os og kæmpe imod cyniklonerne alligevel, hva? Vågn op. Ah. Jeg arbejder alene, tøs. Beklager. Oh. Jeg har ikke brug for jer. I er alt for syret. Zakuro, du er en af os. Det er meningen, at vi skal klare det her sammen. Zakuro! Slip så. Rør mig ikke. Jeg er ikke interesseret. Kom nu, Zakuro. Fortsættes. Alors Estelle, Renee, tu vas faire équipe avec nous pour combattre les Cyniclons? Et puis quoi encore? Ah? Je travaille seule, petite. Désolée. Ah! Je n'ai pas besoin de vous. Vous seriez un fardeau. Oh! Oh! Estelle! Mais tu es l'une des nôtres! Nous devons former une équipe! Estelle! Lâche-moi! Ne me touche pas! Je ne suis pas ton amie. Pourquoi? Estelle, Renee. Ovo je predivno. Ipak ćeš nam se znači pridružiti u borbi protiv Cyniclonaca, ha? Urazumi se. A? Ja radim sama. Žao mi je. Ne trebate mi, devojke. Vi ste nakaze. Renee, ali ti si jedna od nas. Trebalo bi da se držimo zajedno. Renee! Pusti me! Ne dodiruj me. Nisam zainteresovana. Molim te, Renee. Δεν μπορώ. Δουλεύω μόνη μου. Λυπάμαι. Δεν σας χρειάζομαι. Είστε φρικιά. Ρενέ, είσαι δικιά μας. Ανήκεις στην ομάδα μας, Ρενέ. Άσε με. Μη μ' αγγίζεις. Δεν ενδιαφέρομαι. Σε παρακαλώ!